E minhas amigas, meus amigos, é com imenso prazer que eu quero apresentar a vocês o jovem Gustavo, diretor de marketing aqui do Tutti Resort e que vai falar um pouco pra gente de toda essa estrutura maravilhosa que tem aqui, que nós estamos tendo o prazer de desfrutar desde quinta-feira, né? E ele vai falar um pouco desde a fundação, que foi em 2008, e a partir de 2012 que eles assumiram a administração do resort, trazendo toda essa estrutura, toda essa maravilha de serviço que nós encontramos aqui. Bom, boa tarde a todos. Obrigado, Orlando, por estar aqui. Pessoal da JMC. Como você acabou de falar, nós somos aqui da Tutti Administração. Estamos aqui em Olímpia e temos mais alguns outros hotéis espalhados pelo Brasil. E é um prazer estar recebendo vocês. Essa infra aqui, a gente tem 488 apartamentos. Estamos ao lado do maior parque aquático da América Latina. Recebemos cerca mais ou menos de 1 milhão de pessoas por ano só aqui no hotel. Que fantástico. Gente, você só imagina o que é isso? É a população de Campinas passando por aqui anualmente, né? E eles dando conta de uma infraestrutura perfeita. O serviço, muito diferenciado. Como é que vocês conseguem formar uma equipe tão perfeita como essa, tudo funcionando num sincronismo maravilhoso, Gustavo? Então, em 4 anos a gente teve diversos acertos, erros e acertos, aí a gente veio corrigindo, né, no percurso. Como a gente brinca, a gente decolou um Boeing aí, e graças a Deus hoje nós estamos em pleno voo cruzeiro, né? Nossa equipe é praticamente 99% toda olimpiense, e a gente tem muito orgulho disso. E podem se orgulhar de verdade. A qualidade de serviço fantástico, as acomodações maravilhosas, e tudo aqui funciona perfeitamente. E o Márcio, que traz os grupos aqui para o Tutti Resort desde 2008, mais do que ninguém, um conhecedor profundo de toda essa estrutura, né, Márcio? Da qualidade que você oferece em termos de serviço para quem viaja com a JMC Turismo, para quem vem à Olímpia, para quem vai pelo mundo afora com a JMC, mas aqui vai encontrar toda essa estrutura maravilhosa e esse serviço perfeito, né? É verdade, Orlando. Desde 2008 eu tenho o prazer de estar vindo aqui nesse hotel. Um hotel que nos acolheu muito bem desde o início, formou uma equipe realmente maravilhosa, que nos atende muito bem. Aqui a gente chega e se sente em casa. Por isso que eu falo que Olímpia é a nossa segunda casa. E aqui o Tutti realmente é um exemplo para o Brasil, o crescimento que houve aqui, né? Como o Gustavo falou, 1 milhão de hóspedes por ano passa por aqui. Quer dizer, são 5 Braganças Paulistas que realmente passam aqui. E aqui é um destino que é o número 1, né, da JMC, e também é um destino que mais retorno nós temos. Se tem retorno, Orlando, é porque o lugar é muito bom. Hoje, né, o Brasil e o mundo oferece muitos destinos turísticos. Então, onde tem um alto índice de retorno, realmente é porque a equipe é muito boa, a casa, né, o hotel é muito bom e nos acolhe muito bem. É por isso que diversas vezes ao longo do ano eu estou trazendo grupos, né? E todos os anos, desde 2008, desde o início, eu tenho o privilégio de estar nessa casa aqui, que é o Tutti Resort. E você falou uma coisa perfeita, Márcio. É uma extensão da casa. Você se sente muito em casa mesmo. O aconchego desde a recepção, aliás, isso mais um serviço que se deve aqui ao amigo Márcio, gente. Nós chegamos, ninguém teve que passar por aqui, ninguém veio fazer check-in, ninguém fez absolutamente nada, porque ele já cuidou antecipadamente de tudo isso. E quando você chega, você vai tendo o primeiro contato com os funcionários aqui do Tutti Resort, você vai se sentindo exatamente assim, uma extensão da sua casa, em termos de aconchego, de acolhimento e de todo o serviço que o pessoal proporciona a você. Parabéns por essa belíssima estrutura, viu? Pouquíssimos lugares têm uma estrutura como essa, um serviço como esse, o que dá muito prazer ao hóspede, com certeza, de vir várias vezes ao longo do ano, viu, Gustavo? O prazer é nosso em estar sempre recebendo o Márcio, toda a equipe dele e as famílias que vêm, porque o nosso foco é a família. A gente trabalha muito com o lúdico aqui, trabalha com diversas apresentações. Acho que o pessoal que veio dessa vez viu algumas apresentações à noite. Pessoal da recreação, quer dizer, a gente procura sempre manter o pessoal bem feliz e sempre se divertindo. Então, para que você e sua família se sintam assim, procure a JMC Turismo. Há 13 anos realizando sonhos, há 13 anos abrindo as portas do mundo e do Brasil para você e sua família. Gustavo, Tutti Resort, junto com a JMC Turismo.
com prazer que eu quero apresentar a vocês o jovem Alexandre, que é gerente de relacionamento com investidor aqui do Tutti Rewrite. Vai falar um pouco para a gente como é que você pode investir, usufruir não só financeiramente, mas fisicamente do teu investimento, trazendo a sua família para um lugar fantástico como Tutti Resort e poder, ainda quando não vem, ganhar algum, né, Alexandre? Lógico. Bom dia a todos, é um prazer ter vocês, o JN, aqui no nosso resort. É muito fácil você adquirir. Bom, hoje está todos os apartamentos vendidos, porém, tem sempre algum investidor que queira vender. É só você comprar o apartamento, geralmente está saindo em torno de R$230 mil o apartamento, tá? E o apartamento é só seu. Tem muitos locais aqui em Olímpia que vende fracionado. Aqui não. Aqui é um pool de locação. O dono do apartamento é somente um. E tem vários diferenciais você tendo um apartamento aqui no resort. Por exemplo, aqui nós temos sala de ginástica, temos piscinas aquecidas. Nós temos uma área infantil muito grande para crianças. E outra, o principal, nós temos um acesso exclusivo ao parque Termas dos Laranjais. Então você que queira investir aqui no Termas de Olímpia Resort, nós estamos de braços abertos para quem queira investir. E fala um pouco para a gente como é esse investimento. Ah, você vende a unidade à vista, ela é parcelada, tem financiamento, como é que funciona a aquisição de uma unidade? Sim, como nós estamos aqui desde 2008, todos os nossos apartamentos estão vendidos. Como eu falei anteriormente, tem sempre um investidor que queira vender para investir em outro local. É, geralmente as pessoas nos procuram, como eu sou gerente do relacionamento com o investidor, ou seja, sempre alguém que queira comprar, vender o apartamento. Então, ou à vista ou até em 3 vezes a gente consegue vender esse apartamento. Depende do dono do apartamento que queira ou financiar um pouco mais ou à vista. E aí, você adquirindo a sua unidade, quando você quer, você vem e usufrui. Quando não, ela entra no pool e vai proporcionar um rendimento muito bom. Qual a taxa de retorno que hoje é proporcionada aos investidores? Linearmente, bom, esses 3 primeiros meses chegou em torno de R$1.200. Por uma crise que nós estamos passando, por um momento político desgastante que nós estamos passando, está sendo muito bom esse rendimento de R$1.200 mês. É, hotéis da região, concorrentes nossos, não estão rendendo nada, não estão distribuindo nada. Nós ainda temos orgulho de falar que nós estamos conseguindo distribuir, nesse momento conturbado de crise. Então, Márcio, é isso que você pode proporcionar a tantas pessoas, né? Você que está aí sentadinha, sentadinho, com aquele dinheirinho encalhado na poupança, não rendendo praticamente nada, pode acompanhar o Márcio, vir com o Grupo JMC, usufruir de toda essa estrutura maravilhosa que o Tutti Resort proporciona a você e sua família, e ainda poder usufruir do dinheiro, não só fisicamente, como financeiramente, né, Márcio? Com certeza, é um excelente investimento, como o Alexandre falou. Você pode aproveitar essa estrutura aqui ao longo do ano, né? E também ter o seu rendimento utilizando-se do pool, que é um retorno muito bom. Então, a JMC, como é um grupo, né, turismo e imóveis, né, está aqui com o Alexandre aqui nessa parceria. Então, abrindo as portas do mundo para você, levando você para qualquer lugar do Brasil que queira ir, juntamente com a sua família, realizando sonhos há 13 anos, Grupo JMC, Tutti Resort, Alexandre, nesse final de semana da JMC aqui no Tutti.
Minhas amigas, meus amigos, tarde da noite. E você? Já quase dormindo? Aqui a vida é totalmente diferenciada do que temos no nosso dia a dia. Prova disso, meu amigo Valino, já totalmente refeito da tarde, o amigo Márcio e esse apresentador que vos fala para transmitir um pouco de tudo que nós estamos vivenciando aqui, no Tutti Resort em Olímpia. E Márcio, fala aí, que vida dura, fala a verdade, hein? Uma vida muito difícil, né? Como vocês podem ver pela imagem, né? Mas é um dia agraciado, uma noite maravilhosa, todo mundo feliz, muita gente ainda curtindo, né? Já é altas horas aqui e o pessoal curtindo essa noite maravilhosa. A gente aqui na jacuzzi, nosso amigo ali com uma cervejinha, você também bem relaxado, bem à vontade. Enfim, aqui é uma festa, é uma alegria e o resort realmente tem uma estrutura muito boa que deixa todo mundo muito satisfeito. E que na próxima vez possamos ter a grata companhia do amigo, da amiga e de todos os familiares. Para que cada momento da vida seja eternizado, porque afinal das contas, isso é o que vamos levar da vida, né, Ricardo? É claro, Orlando. A gente tem que ter bons momentos com bons amigos e tudo de bom aqui no Tutis Resort. E se você te falta algum motivo, pode incluí-lo todos. E na próxima, venha para cá. Liga para a JMC, a equipe do Márcio vai providenciar para que você passe dias e noites assim agradáveis como essa. Agora, não é verdade, Márcio? Agora devem ser umas 10 e alguma coisa da noite, né, Márcio? Verdade. Aproveitando, convido você a participar das nossas próximas excursões aqui para a Olímpia. Em agosto teremos uma VIP, que é de segunda a sexta, com tudo, tudo incluso. Comida, bebida, ingressos e hospedagem nesse maravilhoso resort, de 1 a 5 de agosto. E também teremos uma para setembro, que nos próximos dias vamos estar lançando também, vai ser sexta, sábado e domingo. Vai ser uma novidade e nos próximos dias a gente vai lançar também. Então já tem duas datas, uma em agosto, de 1 a 5 de agosto, e a próxima vai ser em setembro. Vem com a gente, vem com a melhor, JMC Turismo, realizando sonhos. Gente, recomendo, endosso, assino embaixo, pode ver, você vai se encantar, o lugar fantástico, a companhia não poderia ser melhor, todo o pessoal da JMC Turismo trazendo aquela tranquilidade, aquele apoio e aquela companhia muito agradável. Então, não esqueça, para qualquer lugar do planeta que você resolva ir, ou qualquer lugar do Brasil, Grupo JMC Turismo, há 13 anos realizando sonhos, abrindo as portas do mundo para você. Márcio e Ricardo, nessa noite difícil que estamos vivenciando aqui agora. Quem tá gostando faz barulho aí. Tá bonito, tá bonito. E minhas amigas, meus amigos, nós estamos aqui hoje na recepção do Tutti Resort, aqui em Olímpia, nesse paraíso maravilhoso que nós viemos juntamente com o amigo Márcio, o grupo JMC, trazendo todo um grupo de amigos também que costuma viajar com ele, para todos os lugares do mundo e aqui do Brasil também. E um dia magnífico que nós passamos hoje no Termas Laranjais, que você vai assistir na sequência. E agora à noite, após um belíssimo jantar, nós estamos aqui com o pessoal todo que veio do grupo. E fala um pouco pra gente, pras amigas e os amigos que estão lá em casa, de mais esse dia tão especial que você proporcionou a todos que acompanharam o grupo JMC. Realmente foi um dia maravilhoso. Todo mundo aproveitou da melhor forma possível. O parque realmente é um parque que faz jus ao nome, ser o quarto maior do mundo e o maior da América Latina, onde todos ali curtiram todas as atrações. Teve um dia realmente muito bom. E hoje aqui finalizamos com um grande jantar, uma boa parte do grupo junto, outros, né, cada um tem a sua liberdade, cada um tem a sua particularidade de ter o seu momento, né. E hoje aqui vocês vão ver agora uma parte do grupo junto com a gente, para fechar a nossa noite aqui, que foi realmente um dia muito, muito prazeroso, e um dia aí que conseguimos unir muitas pessoas. E que agora você vai conhecer boa parte do grupo que está aqui conosco.
Vamos lá então, você, minha amiga, meu amigo, sempre nossos convidados de honra a participarem e assistirem aí do seu camarote especial, todos os que participaram desse grande passeio, desse grande encontro, desse grande momento de lazer, aqui no Tutti Resort em Olímpia. No próximo, esperamos também que vocês estejam presentes. Grupo JMC Turismo, 13 anos realizando sonhos, abrindo as portas do mundo para você. We got it together, didn't we? We've definitely got our thing together, don't we, baby? Isn't that nice? I mean, really, when you really sit and think about it, isn't it really, really nice? I can easily feel myself slipping and slipping more and more away into that super world of my own. Nobody but you and me. We've got it together, baby. Could have made two. You're all I'm living for. Your love I'll keep forevermore. You're the first, you're the last, my everything. Morning dew on a brand new day. I see so many ways that I can love you till the day I die. You're my reality, yet I'm lost in a everything. E é com prazer que quero apresentar a vocês a jovem Sandra, uma das integrantes desse grupo que nos acompanha aqui em Olímpia, aqui no Tutti Resort, e que vai falar pra gente desse passeio tão gostoso, tão agradável, não, Sandra? Muito bom, viu? Tô gostando, amando. Aqui no Tutti é a primeira vez que eu vim, mas estou gostando muito. A companhia da turminha, as amigas e mais o hotel, que tá uma beleza. Eu já conheço Olímpia, já outras viagens, mas
nesse resort é a primeira vez. E você viaja muito, gosta de passear. Fala um pouco pra gente dos lugares que você já foi. Nós fomos pro Chile, já fizemos uma excursão pra Argentina, pras Ilhas Gregas. E fora aqui no nosso país também, pro Nordeste, quase todo o Nordeste a gente já conhece. Então, sempre que a gente viaja com o Márcio. Como é importante uma boa companhia de viagem, né? Depois o Márcio é muito bonzinho, muito agradável, sempre acham uma passagem, uma coisa que dá no bolso da gente. Não é verdade? Isso é importante. Agora fala uma coisa pra gente. Toda viagem, ela tem algo especial, algo que nos envolve, que nos motiva, algo que nos leva a ir para determinados lugares, né? O que te envolve numa viagem? O que é que motiva você a ir para um determinado lugar? Normalmente, quando a gente planeja uma viagem, é porque a gente não conhece o lugar. E alguém já falou alguma coisa, ou você leu, você tem sonho de realizar, ir para aquele local, quer dizer... Ou senão o dinheiro. Não é? Às vezes o motivo é aquele dinheiro, o lugar dá para você pagar, então você vai. E não conhece, e aproveita para conhecer. Os lugares são gostosos, tem algum atrativo, né? Sempre tem algum atrativo que a gente gosta. Você lê alguma reportagem, você vê na TV alguma coisa, então você quer um sonho de ir naquele lugar. Assim é. Realizando o seu sonho, criando uma perspectiva e levando você pelo mundo. O Grupo JMC, há 13 anos, leva a todos para os lugares do mundo e do Brasil que queiram conhecer. Então, quando programar a sua próxima viagem, não esqueça, escolha bem a sua companhia. E a melhor companhia de viagem sempre começa aqui, no Grupo JMC. 13 anos realizando sonhos, levando você pelo mundo e pelo Brasil afora. Sandra, fazendo parte desse grande passeio aqui no Tutti Resort. E como não poderia faltar um amigo de sempre, essa companhia sempre muito presente, nosso querido amigo Ricardo Valino. Presente nesse grupo aqui no Tutti Resort e vai falar pra gente de mais esse passeio, mais esse encontro, mais essa grande reunião de amigos, né, Ricardo? É claro, Orlando, é sempre uma satisfação estar junto a vocês aqui, ao Márcio da JMC, principalmente com a presença da sua reportagem aqui. Eu estou curtindo muito essa viagem, muito gostoso, muito relaxante mesmo, viu, Orlando? Uma delícia. Se eu pudesse, eu viria mais, viu? Que dia agradável que passamos hoje. Gente, passeamos e você vai acompanhar conosco, logo na sequência, esse dia maravilhoso aqui no Termas dos Laranjais. O quarto maior parque aquático do planeta, o maior parque aquático de toda a América Latina, e um dia gratificante, né? Um lugar de uma natureza muito exuberante, de uma estrutura fantástica, né? Fantástica, a estrutura aqui é muito bom. Várias diversões, muita diversão com a água, água aquecida, piscinas de todos os tipos, tobogãs de todos os tipos. É muito gratificante você passar um dia no parque. É excelente mesmo, posso dizer que... privilegioso a gente estar aqui hoje, nesse momento, aqui nesse parque, viu? Você já conhecia aqui, Ricardo? Já conhecia Olímpia? Já conhecia o Termas dos Laranjais? Não? Sim, é minha segunda vez aqui, Orlando. E é gostoso mesmo, já tinha visto há um tempo atrás, estou retornando. E no retorno eu percebi que o parque continua em expansão, tem atrações novas dentro do parque. Então é muito gostoso mesmo, eles estão ampliando o parque. E agora... Você aguarde que vem duas mega atrações aqui para o Termas dos Laranjais ainda para esse ano. Esperamos que na próxima você esteja presente. Você com toda a sua família, presente aqui nesse grupo tão bacana de amigos que traz a JMC Turismo para a Olímpia dessa vez e para o mundo. Não importa onde você queira ir, a JMC Turismo realiza os seus sonhos sempre. Por isso, venha fazer parte desse grupo de amigos, conhecendo o Brasil, conhecendo o mundo, sempre na companhia muito agradável do amigo Márcio e da Rose. Ricardo Valino, presente aqui no Tutti Resort.
com prazer quero apresentar a vocês a jovem e bela Messi, que faz parte do grupo que nos acompanha hoje aqui no Tutti Resort em Olímpia. E vai falar um pouco pra gente, né, Messi, da alegria, do prazer de um grupo tão bacana como esse e de um lugar tão agradável como o que estamos tendo o prazer de vivenciar, não? É, justamente, o grupo que o Márcio lidera, né, é um grupo fantástico. Ah, eu sempre viajo com ele, com as minhas amigas, né, tenho parentes também que me acompanham, e a gente gosta muito porque é muito familiar, né, a gente faz muitas amizades no grupo. E tá nesse resort aqui, maravilhoso, muito bom. Eu já conheci, venho muito para a Olímpia, mas no resort é a primeira vez que eu estou vendo. E estou adorando o passeio. E o Termas dos Laranjais, você já conhecia ou não? Já conhecia, eu venho todo ano, né? Eu gosto muito daqui, eu acho um lugar muito agradável, né? É, muito bom, sempre calor, então eu gosto demais. E venho, anualmente eu venho. E que outros lugares você já conhece, Messi? É, eu conheço poucos lugares, muitos lugares aqui no Brasil. Estou chegando agora de uma viagem que nós fizemos de 30 dias na Europa, né? Nós fomos de navio, conheci vários lugares, Espanha, Marrocos, e nessa última viagem. Eu gosto muito de passear, né? Eu acho que a gente já trabalhou muito nessa vida, e agora, felizmente, enquanto a gente tem saúde, a gente está desfrutando um pouco, né, dos passeios maravilhosos. Nem diga, são momentos que vamos levar para sempre, que vai ficar muito registrado. Agora, Messi, me conte uma coisa. O que motiva você a ir para um lugar? O que você tem como perspectiva de uma viagem? O que você foca numa viagem? O que faz você escolher o roteiro da sua viagem? Ah, eu acho assim, eu procuro sempre nos lugares que eu não conheço, para a gente conhecer um pouco que nem esse passeio último que eu fiz para a Europa. A gente conhece uma nova civilização, novos costumes, né? Gosto muito de ver os lugares, tudo que tem local mesmo, que nem um artesanato local, eu valorizo muito. Então são essas coisas que a gente gosta de valorizar. E cada povo tem sua cultura, cada lugar uma cultura diversificada, né? E é somando esse conhecimento que nós vamos cada vez mais nos aculturando, cada vez mais conhecendo a beleza que o mundo tem a nos oferecer. E parabéns por estar aqui também, nesse dia tão especial, nesse final de semana tão agradável, que começou na quinta-feira e vai terminar no domingo. E você, amiga, você, amigo, como sempre, nossos convidados de honra, a acompanharem todo esse trajeto, todo esse passeio. E faça como a Messi sempre. Quando for viajar, não importa o lugar do mundo, no Brasil ou pelo mundo afora, escolha sempre uma boa companhia de viagem. E a melhor companhia de viagem começa aqui, na JMC Turismo. 13 anos realizando sonhos, abrindo as portas do mundo para você. Messi, presente no Resort Tutti Hotel, aqui em Olímpia. Stand when I walk through the neighborhood.
E entre tantos amigos que nos acompanham nesse passeio aqui no Tutti Resort em Olímpia e também no Termas dos Laranjais, a nossa querida amiga Nair, que vem compondo esse grupo tão agradável. E que dias gostosos estamos vivenciando, não, Nair? Ah, sim, foi ótimo. Aproveitamos bastante, deu para descansar. O que vale é a companhia, o lugar, né? Os momentos agradáveis que nós vivenciamos, não é verdade? E o mais importante em viagens é que a gente acaba tendo contato com novas pessoas, né? Conhecendo outras pessoas, fazendo amizade. Isso é, nossa, vale muito. E que lugares você já conheceu, né? Ah, nós já viajamos com o JMC, nós fomos para Veneza e de lá pegamos um navio e conhecemos as ilhas gregas. Foi uma viagem dos sonhos, muito bonita. Valeu a pena. Como é bom viajar. Principalmente uma viagem longa como essa, né? Como você bem falou, quanta gente nova que a gente conhece, quantos povos, quantas culturas, quantos lugares diferentes e que vão somando no nosso conhecimento, na nossa bagagem de vida, né? Eu, cada viagem que eu faço, acrescento na minha lista de amizades. Que bom! Isso é o que levaremos da vida. É, os bons que vale momentos que nós vivemos, que nós aproveitamos, as amizades que fizemos, né? Ficaremos sempre guardados na lembrança daquelas pessoas com quem tivemos contato e uma pequena e breve convivência, uma longa convivência, seja lá o que for, né, Nair? E que o JMC fique, né, muito tempo promovendo esses passeios, né? E como é importante isso, a gente escolher certo, escolher uma boa agência, escolher uma boa companhia de viagem, né? Verdade. E é o que eu digo sempre para todas as amigas e os amigos que sempre nos assistem e estão lá em casa, pensando já no próximo roteiro, na próxima viagem, né? O pacote que você vai fazer, não importa. Como você vai pagar, também não. Agora, a companhia do Márcio e da Rose não tem preço, né? Não tem preço. São ótimos. Que casal bacana. Vale a pena. Vale mesmo a pena. Então, no seu próximo roteiro de viagem, não esqueça, escolha bem a companhia. Escolha bem quem vai te levar, quem vai estar com você. O fato desse casal maravilhoso que compõe o grupo JMC Turismo, gente, há 13 anos realizando todos os sonhos de tantas pessoas, assim como a Nair, como o Ricardo, como tantos os que estão aqui conosco, né? É fundamental. Transmitem para a gente uma segurança total, a certeza de nós sabermos que não vamos ter problema, nem inconvenientes, nem qualquer coisa, né? Não, sem problemas. É só isso. Distração, conhecimento, alegria, sempre. Então, faça como a Nair. Viaje sempre na melhor companhia. Grupo JMC Turismo, há 13 anos realizando sonhos, abrindo as portas do mundo para você. Nair, presente no Tutti Resort, aqui em Olímpia. E com prazer encontramos os nossos queridos amiguinhos aqui, que estavam soltos aqui na recepção do Tutti Resort e que vão falar um pouco pra gente desse passeio. Da onde você é? Qual o seu nome? Rubens. E o seu? Rebeca. O Rubens e a Rebeca, que estão aqui com a gente, né? De que cidade vocês são, Rubens? São Paulo. São Paulo, capital. Estão gostando da primeira vez que vocês vêm aqui em Olímpia, Rebeca? Sim. Estão gostando do hotel, dos lugares? Foram hoje lá no parque aquático, não? Muito ótimo. Gostando de tudo? Sim. E o que mais você gostou até agora daqui? Andar de Fusca. O Mini Fusca foi um sucesso para você? Sim. E para você, Rebeca? Também. Então, minhas amigas e meus amigos, faça como o Rubens e a Rebeca. Vem aqui para o Tutti Resort, passear no Fusca, curtir as piscinas, tudo de bom que Olímpia tem a oferecer a você.
E minhas amigas, meus amigos, com prazer quero apresentar a vocês a Maria e a Melissa, que vêm juntamente com essas lindas criaturinhas passear aqui no Tutti Resort, fazendo parte do grupo que saiu de Bragança Paulista na quinta-feira e que vai permanecer aqui até domingo e que temos o prazer de levar a você, amiga, você, amigo, um pouco do que foi esse passeio, do que está sendo essa grande diversão. E fala pra gente, Maria, o que está achando do passeio, o que está achando do hotel, o que está achando de todas as atividades? Olha, muito bom o hotel, com uma infraestrutura muito boa, acolhedor, atencioso, todos os funcionários muito atenciosos. A única coisa que em época de feriado, assim, a gente está achando um pouco lotado, né? Mas isso faz parte, né? Não, e o gostoso é isso, bastante gente, novas amizades, novos contatos, né, Maria? Justamente. Mas o parque é muito bonito, é uma infraestrutura muito boa e o Márcio muito atencioso, até não conhecia pessoalmente, estou achando muito bom. Melissa, fala um pouquinho pra gente, é a primeira vez que você veio à Olímpia? Segunda vez, mas a primeira elas eram muito pequenas, a gente acabou não aproveitando tanto, mas dessa vez, nossa, estamos aproveitando muito, muito mesmo o parque, curtindo bastante, as atividades aqui do hotel também, teatro... a piscina, enfim, estão curtindo bastante. E vocês, o que, que estão achando da brincadeira, do passeio, de tudo que vocês estão conhecendo agora? Muito legal. Gostando de tudo? Sim. E o que você mais gostou aqui? Da piscina. Da piscina, tá agradável, tá gostoso, tá tranquilo e tá favorável. Que legal. E assim... que todas as semanas novos grupos se formam, né? E a Aninha, fala pra gente, Aninha, tá gostando do passeio? Tô. O que você mais gostou de tudo que você fez até agora? Do parque. Do parque, bacana, muitas atrações, muitas emoções por lá? Sim. Então, no seu próximo roteiro de viagem pode incluir Olímpia, aqui no Tutti Resort ou no Termas dos Laranjais, o quarto maior parque aquático do planeta, onde você e sua família vão desfrutar de momentos incríveis. E a JMC, há 13 anos realizando sonhos, abrindo as portas do mundo, levando você e sua família para todos os lugares, com prazer, com alegria e na melhor companhia sempre. Maria, Melissa e as crianças passeando aqui no Tutti Resort em Olímpia. E minhas amigas, meus amigos, nós estamos dando sequência. Hoje acabou a brincadeira desde quinta-feira que nós estamos aqui, junto com o Márcio, todo o grupo da JMC Turismo, que nos proporcionaram dias maravilhosos de quinta a domingo aqui no Tutti Resort. Só que nós ficamos tão empolgados, tanta diversão, tanto lugar bacana, tanta gente importante para nós estarmos conversando e usufruindo desses momentos mágicos. Aquele belíssimo double deck saiu, foi embora e esqueceu nós dois aqui. Agora nada como você viajar com quem tem infraestrutura. Rapidamente meu amigo entrou numa concessionária, comprou um belíssimo automóvel importado conversível para que nós pudéssemos nos deslocar novamente para Bragança. E agora vamos indo e já já nós vamos alcançar o double deck aí pelo caminho, né, Márcio? Com certeza, aqui a bordo desse conversível aqui, daqui a pouquinho a gente já está junto com o grupo de novo. E o melhor de tudo, que o Márcio ainda com esse espírito de bondade, de companheirismo, me proporciona o prazer de dirigir uma máquina dessa importada. Gente, morra de inveja, olha o carrão que a JMC providenciou para o retorno de Bragança Paulista. E lá vamos nós. Vai, vão, vai, vão. Eu quero apresentar a vocês o jovem Rodrigo. Rodrigo é um empresário que tem
um esquema muito bacana aqui junto com o Tutti Resort e vai falar para a gente dessa novidade que vocês implantaram aqui, né, Rodrigo? Poxa, é muito bacana, é bem aceitável e foi uma parceria com o hotel e graças a Deus tem dado certo, né? E a gente está querendo inovar cada vez mais. E fala para a gente, a emoção, a sensação da criançada ao poder passear num carrinho que marcou uma época que é um ícone até, inclusive nos dias de hoje, né? Sim, e outro, um entretenimento muito bacana, né? E a criançada gosta, né? Só de estar no volante, assim, é a sensação, a mesma coisa quando a gente vai tirar a carta, né? É a mesma sensação quando a gente senta no volante para estar dirigindo um carro. Pela primeira vez, né? Com certeza. E agora, o Rodrigo também gentilmente nos cedeu a oportunidade de fazermos aqui a nossa despedida do hotel, como você já viu aqui conosco. Olá, meus amigos, minhas amigas. Chegamos ao final, vocês conferiram a imagem da nossa excursão rumo à Olímpia. Estou aqui para agradecer a todos e convidar você que está aí nos assistindo, venha viajar com a gente, venha nas nossas próximas excursões para a Olímpia, que será em agosto, do dia 1 ao dia 5. E também em setembro, do dia 2 ao dia 4. Escolha a sua data, ligue para nós no 11 4032 6761. Veja qual é a melhor data, se é agosto ou setembro, e venha viajar conosco. Venha usufruir de tudo isso que vocês viram agora nesse programa. O meu muito obrigado e vem com a gente.